E aí galera, beleza? Menino aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, eu tô fazendo esse vídeo aqui pra ensinar a fazerem, criar o um portal pro Nether, tá? Que eu recebi um comentário no meu último vídeo sobre o Pigma. Tinha um comentário lá de um inscrito pedindo para eu ensinar a fazer, tá? Eu vou ensinar porque é normal quem começa a jogar Minecraft querer saber essas coisas, tá? Porque não conhece e tudo mais, então vou estar fazendo esse tutorial aqui, beleza? É muito simples. Você precisa basicamente de dois itens: obsidiana e a pederneira, tá? Que nas versões anteriores é isqueiro, eles mudaram aqui na 1.9 para pederneira, tá? Bom, como você vai precisar de 10 obsidianas, tá? 10. Como você faz a montagem do portal? E onde você acha essa obsidiana aqui? Ela é mistura de lava com água, então você provavelmente precisará achar um lugar onde tenha lava e água escorrendo ao mesmo tempo. Ou você pega com o balde e crafta você mesmo a obsidiana, tá? Ou pode achar aí. Você só consegue mineirá-la, tá, com a picareta de diamante. Se você tentar, você achar isso aqui no, né, em algum lugar e tentar com a picareta de madeira, pedra, ferro, diamante, você não vai conseguir quebrar ela, tá? Você consegue quebrar, mas ela não dropa. Beleza? Então vamos lá. Você faz assim. Esse aqui é o jeito mais econômico, tá? Que ocupa apenas 10. Os laterais tem 3 e assim, em cima 4, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 obsidianas. Você vem com a pederneira e esse aqui é um isqueiro, ó. Tá? Você vem, clica aqui. Está pronto o portal para o Nether, tá? Só você entrar aqui que vocês irá para a dimensão do inferno, tá? Um vídeo bem curto aí só para ensinar mesmo, vocês estavam pedindo. Olha só, agora você está aqui no inferno, beleza? Aí para voltar é só voltar aqui, certo? Espero ter ajudado aí o inscrito que pediu e mais alguém que estava com dificuldades. E em troca, eu peço para você se inscrever no canal e para receber os novos vídeos. Deixar um like aí. E é isso. Valeu, até o próximo vídeo. Falou. Deixa nos comentários aí caso você queira saber mais alguma coisa que eu possa estar ensinando aqui. Valeu, é isso então. Falou.